por aí. Pelo barulho já viram que isto do original tem pouco. Confere? Sim. Tem material? Tem os toquinhos. Tem os toquinhos? Ai, vamos revelar tudo. Tem aqueles pozinhos mágicos. Então. Estás à vontade, faz-me esse favor. Eu, homem, diz faz-me esse favor. Eu é que estou a fazer um favor. Não estamos aqui para outra coisa. Siga. Este mapa assim tem quantos cavalinhos? Certificados. Depois isto anda, trava, curva, faz tudo. Epá, consegues ser um bocadinho de tudo. Estás-te a rir! Ele ri-se ali atrás! Pois. Como quem diz? Ah, cortei à vontade, isto vai ser é meu! Ele deve estar a rezar para isto fazer a reta outra vez, mais duas ou três vezes! Mais duas ou três vezes, não é? Já conduziste? Não! Não! Bem, não gosto muito de andar ao lado! Ainda vou mais num carro destes, mas estás à vontade. Mas se eu tiver a coisa, diz-me. Não. Olha aí, estás à vontade. Anda aí que esta merda não é tua. Não, estás à vontade. Quero que faças aquilo que entenderes e que explores o carro. Olha, posso sair de primeiro ou não convém? Estás à espera de quê? Ainda pergunto. Bora.